tô eu chegando aqui pra poder gravar mais um vídeo pra vocês, tá bom, amadinhos? E hoje nós vamos fazer a tag Que tipo de pessoa você é? Almoço, jantar ou café da manhã? Eu prefiro os três, porque tá vendo que eu sou parruda, né, gente? Eu sou desse tamanho aqui, eu gosto de comer mesmo. Você toma o leite que resta do cereal? Eu tomo leite, eu tomo cereal. Se jogar de duro ainda, menina, eu ainda como copo. Se der pra poder engolir, a gente tá pondo pra cima, pra não ter desperdício. Você escuta mais CD, rádio ou telefone? Ultimamente, YouTube. Eu tenho uma preguiça de colocar. Tô sentada no computador, eu ligo o YouTube ali e pronto, tô escutando. Você senta na janela ou no corredor em voos? Minha filha, ultimamente eu não tô voando, eu só tô andando de bicicleta, né? Com essa recessão do jeito que tá. Quando eu vou, eu prefiro ir na janela. Mas se depender da preferência mesmo, eu queria ir dentro da cabine, né? Lá junto com o piloto e com o copiloto. Pra gente poder ir fazendo vucu-vucu durante o voo, né? Eu indo dirigindo, voando, pilotando, sei lá, brincando. Entendeu, gente? Enquanto o negócio tá indo. O trem tá voando. Eu gosto das turbulências. Mas tá lá dentro com eles. Mas se já que não dá pra ir com eles, eu vou na janela mesmo. Porque esse negócio de corredor não dá, não. Eu gosto de ver, entendeu? Como é que tá funcionando lá embaixo. Vai que esse negócio cai, dá tempo pra gente pelo menos pedir perdão pra Deus, entendeu? Pra gente poder chegar segura lá em cima. Sabonete, shampoo ou shampoo e sabonete? Minha filha, eu passo só o sabonete. Porque como eu te falei, as condições não tá dando pra gente poder comprar nem shampoo, nem condicionador, nem nada. Você é estressada ou relaxada? Depende. Estressada em alguns pontos, relaxada em outros. Você é uma pessoa paciente ou impaciente? Outra coisa que depende. Se eu tiver, menina, no hospital, eu sou paciente. Se eu não tiver, eu sou impaciente. Mentira, menina. Eu sou bem calminha, sou bem paciente. Você agenda as coisas ou deixa as coisas rolarem? Eu agendo as coisas. Porque eu sou daquele tipo de gente que precisa estar escrevendo as coisas. Eu sei que eu não vou nem olhar, né? Mas eu tenho que escrever. Porque se eu não escrever, eu acabo esquecendo e não faço. O que você queria ser quando crescer? Grande. Roupa ou pelada? Pelada. Sabe tocar algum instrumento? Sei. Caixinha de fósforo. Vale isso, gente? Eu sou berebebebiribibibarobobó, barabarabarabarebebibiribobó. Só isso, gente. Mais nada. Minas ou São Paulo? Os dois. BH ou interior? Os dois. Europa ou Estados Unidos? Os dois. Gente de Deus, eu tô tão em cima do muro, né? Feriado favorito? Ah, o que cai na segunda-feira. Que aí a gente já aproveita sexta, sábado, domingo, segunda. E qualquer se jogar de dura, a terça vai junto. Banda favorita? O que deixa eu entrar de graça no show. Sua cama é? Uai, gente, até hoje é o lugar onde eu durmo. Dorme com as portas abertas ou fechadas? Oh, meu Deus, eu durmo com os olhos fechados, né, gente? Aí não dá pra ver se a porta tá aberta ou fechada. Mentira, gente, entendi a pergunta. Eu durmo com a porta fechada, mas de vez em quando ela amanhece aberta. Não sei o que que é, eu deixo. Você sorri em todas as fotos? Só as que eu quero assustar alguém. Já fez xixi na piscina? Uhum. Shows ou parques? Shows. Carta ou e-mail? Depende. Se a pessoa que estiver me mandando a carta tiver a letrinha bonita, eu até prefiro a carta, porque é mais romântico, né, gente? A pessoa manda a carta de punho mesmo, agora se a letra for feia, misericórdia, eu prefiro e-mail. Fala outras línguas? Falar eu não falo, mas eu conheço muitas, se é que você me entende. Doce ou salgado? Doce. Pelo meu tamanho aqui, tá dando pra ver, né? Nítido. Consegue coçar a língua na ponta do nariz? A minha não, gente. Mas se eu quiser pôr a língua no dos outros, eu consigo. Consegue assoviar? Acredita em fantasmas? De dia não, mas de noite eu cago nas calças. Acredita em alienígenas? Acredito. Minha filha, se eu tô no mundo, pode acreditar em tudo quanto é coisa que você pode ter certeza que existe. E essa foi a tag de hoje, espero que vocês tenham gostado. Ô, gente, olha, não se esqueça de dar o joinha nos vídeos, tá bom? De favoritar este vídeo e também de se inscrever no canal. Ah, gente, coloca seus comentários aqui embaixo também. Fala pra mim se você já teve medo de alguma coisa. Coloca aqui embaixo nos comentários que eu vou ler todos, tá bom? Ah, não se esqueça também de me seguir no Facebook, no Instagram e no Snapchat. Que a Bonita tá lá todo dia no Snapchat fazendo o maior auê, o maior vucu-vucu, tá bom? E de se inscrever aqui no canal, tá bom, galera? Vejo vocês no próximo vídeo.